Eu chamei todos os meus amigos pra fazer um rolê
cansada, velho. Vai se fuder, eu tava mal animada pra festa. Odeio quando isso acontece, eu odeio quando isso acontece. Mano, sinceramente, eu vou... Mano, se eu ver essa menina de novo na minha casa, eu vou dar um murro nela. Puta que pariu, eu tô... Que isso? Mano, por favor, sai do meu quarto. Por que vocês estão com a luz apagada, meu? Que a luz... Mano... Que isso, Letícia? Vem, sem minha amiga. Aqui tem ar. Ah, tá, entendi. Então, por favor, dá uma licencinha do meu quarto, né? Agora entendi porque vocês saíram da rodinha. Mano, os caras vêm se beijar no meu quarto, achando que é o quê? Meu, sinceramente, se a minha família descobrir que eu tô fazendo uma festa escondida dos meus... Quem é? Meu, se a minha família descobrir... Calma, que eu... foi? Tá, mano, velho, que saco. Meu... Se a minha família descobrir... Olha isso! Olha a multidão que tem! Se a minha mãe e meu pai descobrir, meu irmão descobrir que eu tô fazendo uma festa escondida da minha família, eu tô lascada. Literalmente, eu... Calma, calma, relaxa. Não vai dar nada. Sua mãe tá viajando? Onde ela tá? Onde ela tá? Não sei onde ela tá. Meu, todo mundo tá fazendo uma zona aqui embaixo. Não vai dar nada. Olha isso! Olá! Ô, Dudu! Caramba! Nossa, velho, essa festa tá saindo dos limites, mano. O que tá acontecendo? Ah, mano, eu tenho que dar jeito. Ai, que eu tô na escada. Ai, mano, na moral, velho. Mano, eles estão acabando com a minha casa, estão acabando. A Dudu tá bêbada pra caramba. Mano, o que aconteceu? Quem te jogou o negócio? Ué, filho, mas você fez, velho? Que criação? Não, mas não fui eu. A Dudu tá bêbada pra caralho, velho. Eu não, Dudu, você jogou um negócio ali, velho. Eu não controlar sua amiga, eu acho que ela não vai ficar tão. Mano, coisa séria. O cabelo dela é a mesma cor de licor. Meu Deus, calma. Obrigado. Quer? Não, não quero um golinho, não, mano. Alguém segura ela? Me dá isso aqui, me dá isso. Eu quero uma água, uma água. Gente, me ajuda, pelo amor de Deus. Você acha que tá saindo do controle? Você acha que tá saindo do controle? Já saiu, né, Letícia? Pelo amor de Deus. Tá muito bom. Alguém quer? Pelo amor de Deus! Me ajuda! O que eu faço? O que você quer fazer? Vai, mano, faz a... Ô, menino! Tá todo mundo louco! Ô, Vini! Quero ver se quebrar isso quando eu levanto! Mano! Vai, Vini! É seu amigo, dá um jeito! Ai, velho, ninguém tá com a gente! Dos meus pais. Ah, você é o escondido dessa festa. É, e você vem falar isso agora? É uma festa de inauguração com meus amigos. E seus pais descobriram? Vai você. Mano, para, velho. Eu sou bosta, pelo amor de Deus. Eu sou louca. Vai, não. Que polícia. Não tem polícia. Não, mano, se leva. E nessa hora eu percebi que a festa literalmente saiu do controle, pois meu irmão acabou de chegar e disse que tinha polícia na frente da minha casa. Literalmente ferrou.